Salve, salve, jovenzinhos do canal Patrick Sato, começando mais um videozão. E ó, eu tô em Interlagos, mas o Interlagos tá diferente, moleque. Se liga, as marqueiras, as marcas, o drift. Eu vou botar umas imagenzinhas aí pra vocês verem. Fizeram um circuitinho aqui no Festival Interlagos, galera, organizado aí pelo Bernasconi, meu parceiraço aí. Eu tenho algumas matérias de drift, tô ficando velho, né? Eu sempre falo isso, né? Algumas matérias de drift, de arrancada, a gente tinha lá na Full Power na época, impressa, galera, isso aí. Então depois a gente vai dar um rolê lá em cima pra vocês verem, meu, a quantidade de marca que tem aqui, galera. Tamo aqui, ó, prenseira, e vamos que vamos. Cola com nós, já deixa o likezão, compartilha esse vídeo e é nóis. É, jovens, eu tava comentando do Edu e é esse cara aqui, né, jovem? E aí, jovem, beleza? Bem-vindo aí mais uma vez, estamos sempre junto aí, brigadão. Que show, hein, cara, parabéns. Legal, hein, tá diferente, né? Um evento diferente Interlagos, é, não, né? É legal a gente ver o que também Interlagos consegue ter, né? Proporciona, né? Exatamente. Que, meu, a quantidade, eu vou colocar aqui depois pra galera, a quantidade de marca, a quantidade de coisa que tem aqui hoje, né? Uma, meu, uma dinâmica fora do normal, completamente, né? Diferente, que a gente nunca tinha visto no mercado de carro, que a UTV vai passar aqui, por exemplo, ó. Galera dirigindo, testando um UTV Polaris, aí lá eu em cima. Eu vou ali, viu? Já falei com o Vamos lá, agora, pode ali, colar, pode ali. Colar. Tem que colar, tem que colar. Já passou, o ano que vem tem mais Festival Interlagos, tanto edição motocicleta quanto edição carros. Festival Interlagos, acompanhem aí. Valeu, Zaço. Demais. Forte abraço. Mas agora a gente vai entrar ali, ó, pra quem conhece Interlagos. Vamos que vamos. Jovens, jogam de cara, ó, se liga. Festival Interlagos. Chama. Vou mostrar pra vocês o que que vai rolar. O que que tem por aqui. É Interlagos de uma maneira diferenciada pra vocês. Logo de cara, Audizeira. Lembrando que pra alguns aí estão liberado o test drive. Então, meu, muito bacana. E olha quem tá aqui, olha quem nós encontra, ó. Oh, os caras vêm até bonito pro evento, né? Ó, Polinho, você tá doido. Jovens, agora continuando o rolezinho, se liga no esqueminha montado da Audi aí. Você que quiser vir, ó, chama. Olha lá, ó, e as naveiras tudo exposto aí, ó. E aqui pra Audi, galera, são clientes, né, e uns convidados. Mas as outras marcas que a gente vai mostrar ali, tem vários carros que você pode entrar e... Olha lá, ó, a galera lá, botando o capacete lá, ó. Muito top. Olha o piquezinho. É, jovens, e aqui os elétricos, né? Os elétricos. Se liga. Tá, o bagulho tá carregando ali, olha lá, ó. Chama. Aqui também a Motul ficou um tapa na cara, né, jovens? Eita, se liga. Ferrari. Galera visitando aí, ó. Os galões e lá, ó. Os brabos. Puro sangue, ó. 300B. Ui! E bora pro giro. Ali também tem Motul, galera, ó. Galera fazendo uma açãozinha lá, ó. Vamos conhecer ali dentro. Aí, jovens, se liga. Galera dando aquela brincadinha aí, ó. Filhinha ali. É, jovens, agora aqui é um tapa na cara, hein? Se liga essa Mercedes, mano. Olha isso. E olha onde é também, ó. Z28, galera. Meu, eles trouxeram, galera, todas as gerações de Corvette. Vocês acreditam nisso? Todas as gerações de Corvette tem aqui hoje. É, filho. Deve a gente vai fazer uma visita lá nessa oficina. Meu, é muito top. Pra quem gosta das V8ira clássico, é isso aí. Mas aqui é a estrutura da Altac, ó. A galera tá ali. E, meu, olha esse material aqui que eles lançaram ontem, galera, ó. Você tá vendo que conforme eu mudo, ó. Ó, ele é roxo. Olha lá, roxo. Se liga, galera, ó. Passou pro verde agora. Mano, muito louco. É tipo camaleão, né? Foi lançado ontem esse material, galera. Então,
Muito top, lançamento de materiais aqui e vamos para os próximos stands. Bora que bora pro nosso rolê. E aqui mais uma ativaçãozinha da OMP Bell. Olha lá. Aí, o bar tá ali, ó. Mais uma ativação, galera. Se liga, meu. Ó, ó, o alemão tá ali. Ó, alemão! Meu, se liga nisso aqui, ó. Tapeçaria do alemão também. Muitas das galera já conhece. GTR. BMzinha. A galera tá lá atrás. E bora pro rolê. Aqui é a casa do jovem, né? Do chefe. Ó. E aí, o que de cara tem aqui, mano? Depois eu vou dar uma pesquisada ali, ó. Porque, mano, deve ter alguma matéria de drift, de arrancada ali naquelas... Nessas coisas aí, ó. A gente tá ali, ó. Tamo na história do bagulho. Vamos dar um peãozinho. Esse Maverick feito pela galera da Sigma. Negocinho, ó. Esqueminha pra comprar. E o opalão, né? Do Fuse, né, jovem? Opala do Fuse. É. Ó. O que você escolhe, jovem? Aqui? É. Esse tem apego, né? É, esse aqui é. Qual que é a história desse carro, jovem? É do chefe. É do brabo, né? Esse carro aqui é do chefe. Pra quem não sabe, é o carro do Senna, jovem. O carro que foi do Senna. Esse carro aqui que a gente tava falando pra vocês, ó. Foi o último carro que o Senna pilotou aqui no Brasil. Foi essa S2 aqui. Então, tem história, né? Tem pedigree. Aqui a ativaçãozinha do Ultimate com o carro do Bortotto, veio o side, o carro do Estéreo, o carro do Chef Baryon, que quebrou o dedo, galera. Você acredita? Quebrou o dedo. Aqui tem história, hein? Aqui tem pedigree, galera. Esse carro era vermelho, um dos primeiros carros. Olha lá, ó. Tem foto minha aqui, hein, ó. Essa foto é Power Atomic, hein, moleque. E a galera aqui, olha lá, ó. Só no rolê também de simulador. E vamos que vamos, rolê na Festival Interlagos. As jovens e as naveiras, ó, que estão nos testes, já estão recarregando pra gente dar um rolê. Será que a gente vai conseguir dar um rolê nesse bagulho aqui? E andar de Volvo, mano, se liga a fila que tá, viado. Eu não vou agora não. Vamos. Ou não, jovens, agora a açãozinha da Jaguar, galera. Só nave, né, tio? Ó, Jaguar de um lado e Land Rover de outro, mano. Olha essa Defender, cara. É, muito lindo, né? Mostrando, ó, que Interlagos é também não só corrida, é uma estrutura fora do normal. Mais uma ativação, galera, agora da Jeep, jovens. Lembrando que todos esses carros disponíveis, ó lá, a galera ali já tá na fila também pra dar um rolê. É, jovem. Mais uma marca nacional aí com ação presente, Fiat, galera. Olha lá, os bagulho tudo zero. Acho que tá aberto, olha lá, tá aberto, ó. Tudo zero. E a galera ali pronta pra fazer os test drive. Mais uma ação. Não acaba nunca, jovens. Agora é Ford, ó. Olha, essa Bronco ficou linda, né, mano? Também tem outro modelinho aqui, ó. E mais uma filinha pra galera meter marcha. Olha lá, ó. Top demais. É montadora atrás de montadora, bebê. Olha o que tem aqui, ó. Os franceses também, moleque. Eu tenho um Renault. Você parece burro! E, ó. 3008, galera. Olha que bagulho doido. 3008, galera. Tem uma vanzinha ali também. E bora. Agora nós vamos de Citroën também, jovens. Com ativação aqui. Mostrando os carrinhos pra galera. E os furgões lá também, né, ó. E aqui também, né, jovens. O Elinho Fausto, ó. Cadê você, Elinho Fausto? Pirelli, galera. Olha isso aqui, ó. Anusiata. A galera... Falando ali sobre o pneu, ó. Isso que é legal. Isso é uma ativação de verdade, galera, ó. Vem o público e conhece sobre a marca, conhece sobre o pneu. Então, isso aqui é evento de verdade.